Salve, salve, galera do Ferro e da Malhação. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Espero que vocês estejam aí presentes, sentadinhos na cadeira, porque hoje, nada mais, nada menos, estamos aqui com duas feras. Feras do culturismo. E, por acaso, dois Nelsons. Nelson Rodrigues e Nelson Lopes. Sejam muito bem-vindos. Salve. Salve. Antes de mais, antes da gente começar esse bate-papo, que promete muito, galera, mais vale agora apresentar-nos. Nelson Rodrigues. Quem é Nelson Rodrigues? Sou Nelson Rodrigues, atleta Men's Physique Pro. Tenho 35 anos e sou natural de Viana do Castelo. Treino há quase 20 anos, basicamente. Isso. Aqui estamos ao lado aqui com outra fera, Nelson Lopes. Mais um Nelson. O meu nome é Nelson Lopes, sou natural de Lisboa e tenho 33 anos e faço Liga Pro também, mas a minha categoria é Clássico Físico, que é progressão, não progressão. Não sei porque é que eles fizeram essa diferença, mas aqui na Europa é culturismo clássico e lá é clássico físico. Isso a gente vai debater bastante aqui, vou guardar esse assunto, não esquece, senão que a gente vai falar isso logo, logo pra vocês. E é isso, galera, vamos começar esse bate-papo. Não pense que pra ser um atleta profissional tem que ter o nome Nelson, não tem nada disso, pode ser qualquer um, mas tá, por acaso tivemos a coincidência dos dois serem Nelson Rodrigues e Nelson Lopes. Do Nelson Rodrigues eu posso contar uma história bem, se você permitir contar essa história, que eu conheço o Nelson desde o grande passo dele, desde o grande trampolim, né? Nós estávamos juntos na 2015 no Arnold Class Madrid, pessoal, foi? Foi uma noite brutal, uma noite não, foi uma manhã, uma tarde, uma noite brutal, isso. Ó, muita gente pergunta, até no canal, perguntaram pra mim qual é a sensação de estar ali em cima do palco, qual é a sensação, você foi o primeiro português, não foi? Sim, foi o primeiro português a ganhar o Procar. Na altura, exato. Portugal. E ser o primeiro a ganhar uma competição, foi o campeão absoluto, né? Exato, eu estava ali presente, eu fiquei louco porque a gente tinha que ser pronto, apesar de ser um país pequeno, naquela altura não tínhamos qualquer, não tínhamos sobressaído de qualquer maneira nessa área do fisiculturismo, do treino, do fitness por aí fora, foi uma experiência para mim e eu vivi como se fosse eu. A gente sabe disso, estivemos ali junto a gritar, a berrar e a curtir aquele momento. Naquela situação, você tinha noção quando estava em palco que podia chegar lá ou não? Sinceramente, não. Eu bem honesto. Eu fui naquela, fui. Para mim, ter um top 6 já era muito à altura. Além de ser a minha primeira competição internacional, é das maiores a nível mundial. E eram 300 atletas de todo o mundo. Certo. E o que eu ia dizer, campeão absoluto, para mim foi brutal. Algo muito inesperado, não sei. Então vale a pena sonhar. Chega aí a hora do momento, o cara lá da verdade, a coisa aconteceu. Agora vamos dar aqui um jump grande e passamos já para o 2016, esse ano, fresquinho, o cara ganhou. Agora, fresquinho, foi uma experiência, foi no Brasil, na minha terra, não é? Brasil. Isso aí. Nelson Lopes, então, e foi o quê? Tava a pensar? Sentiu a pressão? Como é que foi aquilo? Eu já sabia que ia ganhar. A confiança acima de tudo, galera. A confiança acima de tudo. Não que imaginei, eu também. Luta. Acertaste na categoria. Isso tem tudo aqui um estudo do mercado. Você não pensa que isso assim é à toa, não, tá? Você não pensa que isso é à toa. Não, então, como eu disse, eu já sabia que eu ia ganhar. Não, também, cara. Fui sem, não sabia mesmo o que é que ia acontecer, não é? É uma grande competição. E estou a jogar fora, na América do Sul. Exatamente. Mas, apesar de ser o idioma ser o mesmo, o continente é totalmente diferente. Então, a única razão porque é que eu fui, porque é que me permitiram eu fazer essa competição foi pelo acordo que existe entre Portugal e o Brasil. Uhum. E então fui lá e foi um sonho. Chorei, gritei, sei lá. E naquele momento que vocês estão ali, pronto, começa a subir 2, 3, 4, aí chega na fase, são 6, né? Como é que fica o coração? Olha, a adrenalina fica bombando. Quando, né, eles começam a sair pós lugares, e agora, nós a ficar. E quando tá ali no páreo, no parte final, 2, tá? Tu e o teu oponente, como é que é? Para mim foram 2 dias. 2 dias de prova? Foi 2 dias de prova. Fiz uma prova na sexta, ganhei a minha categoria e depois de sábado não competi. Competi outra vez domingo e fiz o overall. Correu bem? E é isso aí. E olha, outra coisa, o Brasil, como é que foi a aceitabilidade, como é que foi a reação do público brasileiro? Não gosto de brasileiro. Tá brincando, tá se queimando, porque é dentro que isso vai pro Brasil. Não, adorei, porque o dia não é o mesmo e eu senti como se estivesse em Portugal, ou bom, fui acarinhado, fui... Não sei, não tenho explicação, tudo o que eu precisei eu senti que eu recebi ali. Eu estava sozinho, eu fui sozinho, não tinha mais ninguém
da equipa portuguesa, tinha um... Para fazer o suporte a isso? Não, um juiz, não, um juiz que, por acaso, ele é brasileiro também, mas só pela IFBB Portugal, que é o Marcos Vinhosa, que me ajudou bastante. E ele estava ali, parecia que estava ali numa torcida de futebol, como vocês falam, ele gritava, fazia sinais, e então foi uma coisa, foi, era a única pessoa que eu tinha ali. Tinha também uma pessoa também que eu conheço, que também é um juiz, que é o Alcides, que ele é do Uruguai, Alcides Medina, por acaso é o secretário-geral da Sul-América. E como atletas não tinha ninguém, mas senti o calor do povo brasileiro ali. O calor do povo brasileiro. Tudo o que eu necessitei ali naquele backstage. Obrigado, Brasil. Foi. Obrigado, casa. Obrigado pelo apoio. Valeu, valeu. São Paulo, do Rio de Janeiro, da Federação São Paulo e Rio de Janeiro, principalmente. Dos argentinos também, da Argentina. Aquela rixazinha, mas obrigado, Argentina também, né? Só daqui. Foi maravilhoso, foi maravilhoso. Boa. Foi maravilhoso, muito obrigado. É isso aí, obrigado Brasil, obrigado aí pela força que o Brasil está dando no esporte, né? O Brasil está a ser uma bandeira bastante. Eu nunca pensei que o Brasil estava a jogar fora. No overall era eu e mais três brasileiros. Boa. E olha, no Brasil. Eu pensei, bom, isso talvez vá acontecer aqui. Correu bem. O idioma é o Bias. Não é que eu fosse muito superior a eles, não. Estava difícil, não estava fácil. Foi muito complicado. Mas no final, ganhei e fiquei, não sei. Boa. Pronto, agora já fizemos as apresentações, já falamos de títulos, já falamos do que fizemos, já deixamos fazer. Vamos para aquela parte da entrevista como tem que ser. Bom, a primeira coisa que eu queria perguntar para vocês, muito jovens, estão começando agora, é uma categoria, essa até voltada mais para você, Nelson Rodrigues. É uma categoria que está muito em voga agora, todo mundo tem competido em physique. Pronto, eu acho que foi uma categoria que evoluiu bastante agora, não é? E eu vejo mais ou menos o padrão do físico, do menos físico há 2-3 anos atrás, e vejo agora já um pouco diferente disso, certo? Concorda comigo? Ainda não. Eu acho que a situação mantém-se. Então a pergunta que eu falo para você agora é: vale a pena sonhar? Vale a pena correr atrás? Acho que o jovem, você, a gente atualmente, o que você pensa? De conselho que você daria a um jovem agora que está começando a treinar, certo? Vale a pena correr atrás? Eu acho que sim, acho que vale sempre a pena correr atrás do que nós queremos e desejamos. Agora, o que eu vejo é que muitas vezes as pessoas, como eu disse há pouco, querem tudo muito rápido e subir ao palco, estar para competir não é... Porque essa pergunta que eu falo é isso, é porque exatamente é isso que eu queria chegar. Eu falo diretamente a você, eu vou falar abertamente, que a gente falou aqui nesse canal, não vamos estar aqui com o Rodrigues nem nada. Eu vejo pessoas chegarem no ginásio, eu falo que tem... sou empresário, estou ligado a essa área, vejo uma pessoa chegar no ginásio 2 meses, 3 meses, eu quero subir em palco. E sobe, muitas vezes sobe, você sabe que sobe. Você não acha que isso é um pouco uma ilusão? Eu acho que acabou por ser um bocadinho de moda. Moda, né? Hoje em dia todo mundo quer competir. Ser atleta e ser bem decisivo. Eu acho que não devia ser assim. Estou banalizando um pouco o esporte, eu penso assim. Não, que eu tento aos meus seguidores e às pessoas que questiono de eu ir a palco, treinar há menos de meses. Eu sou sincero, quando eu vi treinar há quase 20 anos e só subi a palco há 2 anos, a primeira vez, certo? Eles me ficam sem sério e pensam duas vezes, cara. Não, eu acho que agora está-se vulgarizar um bocadinho isso. E todo mundo quer ir ao palco, não quer subir ao palco. Eu falo isso porque depois até é uma coisa que até causa-se depois um certo... dor ao atleta, o atleta sobe, vai subir e não consegue em 2 meses e acabou, e desistiram, isso, aquilo. Acho que é uma situação, como você acabou de falar, você treina 10, 15, 20 anos para em 2015 subir no palco numa categoria. Quer dizer, realmente você construiu o teu corpo até aí, agora teve maturidade para isso. Agora eu não sei se estou falando alguma besteira aqui, eu acho que uma pessoa em 3, 4 meses... Eu acho que não faz muito sentido, mas... Também não vou tirar a esperança, não vou dizer quem quer. Não. Quem quer subir, que suba, mas lá está, já sabe que talvez não vai ficar, é muito bem classificado. O problema depois é que vamos às competições. Falta nível, falta qualidade. E não basicamente. Pronto. Eu vou para aí. Mas uma coisa que eu acho também, tens toda a razão, e eu concordo também, mas acho que no outro, eles talvez devessem criar uma categoria, a mesma, mas para iniciantes. Para quem tem menos de 2 anos de competição. Aí concordo perfeitamente, porque é uma discrepância muito grande. Então, menos quem tem, por exemplo, mesmo que as pessoas já estejam no bom nível físico, se as pessoas acho que tem que haver uma pré,
análise. A pessoa já está num bom nível físico e, ok, está autorizado, mas se não, vai para a categoria de iniciantes. Sim, concordo. Aí, ou seja, vai competir contra pessoas que já competem há 4, 5, 6 anos, não é estar a discriminar, mas eu acho que é, até acho que até, como é que eu vou dizer? Vai ser benéfico mais... para vai ser um para incentivar. Exato, incentivar mas... para eles. Mesmo lá assim, está. Acho que deve ter um... Tem que ter. Mas eu acho que também nesse sentido, se eles fizessem essa separação, também traz mais pessoas para o desporto. Apesar de o nível não ser a mesma coisa, eu acho que isso ajuda a trazer mais gente. Não, mais e gente. A intenção... Só que eu acho que eles vieram a se separar. Não acredito que a pessoa passada meia dúzia de meses deva competir, mas se realmente existe tanta pessoa com tanto desejo, certo. Eu acho que deveriam fazer uma certa... Deveria existir esse apoio, essa categoria para essas pessoas que querem, isso que você quer dizer, é? Né? A mesma categoria, só como iniciados, seria? Para iniciados. Exato. Eu concordo também com vocês, que eu, agora é o que o Nelson também falou, virou moda. Porque é amador, mas também há pessoas com nível amadores que têm um nível bastante elevado já. Certo. E alguns até nem conseguiram, não é porque não conseguiram, é porque não querem passar a profissionais, ou... Não conseguem ter os suportes monetários porque é muito difícil, é então eles continuam a andar por amor à camisola, continuam ali na liga amadora. Agora, isso, eu vou aproveitar essa tua deixa agora do suporte monetário. É um esporte caro? Eu já ouvi isso, quer dizer que é maldade, é um esporte caro, né? É. E que exige bastante dedicação. E outra coisa, apoios aqui. Que é um propósito no caso. Exatamente. Vocês se tiveram algum tipo de apoio quando na vossa... Agora vocês são profissionais, não vamos contar aqui com profissionais. Sim. Vamos falar na parte anterior, antes de ser profissionais. Vocês corriam o quê? O vosso custo, era o vosso remo. Sim. É? Não tiveram qualquer tipo de apoio, nem nada. Se o sonho foi, vocês correram atrás. Não proteína, uma suplementação. Era isso. É tudo próprio bolso. Mas para nós, tá? É, por isso que eu acho que era... Se fosse pelo dinheiro, eu já não estava... Exato, por isso que eu acho que se houvesse exatamente essa liga, digamos, eu estou botando aqui liga, tipo, um amador iniciado e um amador já para o papai profissional... Acho que é uma pré-seleção. Poderiam existir até mais apoios para isso. A classe de iniciantes. Exato, acho que aí poderiam exigir mais apoios também para essa categoria. Volto a repetir, eu não estou contra a modalidade, estou simplesmente a dar uma ideia do que poderia ser mais proveitoso. Claro. Para a modalidade. Porque quer queira, quer não, o Men's Physique deu um boom no culturismo. Sim. Nós tínhamos há 10 anos atrás, quando vimos falar, havia uma adesão muito curta a nível de campeonatos, porque hoje em dia você vai quando qualquer... Quando eu escutei do culturismo, nem... E até era um tabu. E até era um tabu, não sei, muitas vezes você falava que era culturista, e a pessoa olhava de lado e falava, você vai romper isso. Mas o Olímpia deu um bom crescimento. Claro. Eu tive em categoria Men's Physique. Porque estava um bocadinho... Já vimos esse ano, o desporto estava com esse ano eu acompanhei também, isso fica depois da entrevista, que é bom ter filme, acompanhei o Nelson também no Arnold Classic de Barcelona. Dois anos, como pro. E vi realmente que o Men's Physique Pro já alguma mudança muito grande, já alguma adesão ao público, já estava muito mais gente dentro do pavilhão para ver a competição. Quer dizer, é uma competição positiva, não é? É uma pessoa que chamou muito, então tem que ser valorizado, até acho que é. Agora, não pode ser uma competição tão comercial. Acho que as pessoas deveriam também haver esse escalão e ver que, opa, as coisas têm que ser um pouco mais sérias. Né? Até por questão de ser mais fiável a situação. Eu não acredito. Tá, é o que eu falei, é difícil controlar isso. Exato. Porque tem aquele desejo, às vezes as pessoas veem só o espelho. Ah, já estou preparado. Eu acho que basicamente a categoria Men's Physique veio dar esperança a muitos. O pessoal que está a começar, que é mais fácil chegar àquele corpo. Não tão difícil como um bodybuilding. É mais fácil, demora tempo, mas é possível lá chegar. Lá chegar. Exatamente. Então, por isso é que deu aquele boom a nível mundial, mesmo assim. Está, como digo, acho que a evolução agora, já criaram várias categorias, várias divisões, seria amador iniciante. Há essa dobra, não é? Eu acho que sim, concordo. Acho que sim, poderia, porque já está a ficar muito saturada. A classe está a ficar muito saturada, aparecem sempre competidores. Fica já aí a deixa, viu? Acho pessoal que... da federação, vamos começar a pensar nisso para a gente fazer uma divisãozinha, não era mal pensado não, viu? E é isso aí, galera, o papo tá bom pra caramba, a gente não consegue parar de falar aqui, troca de ideias e informações que é pra vocês, todos. Portanto, vamos ter que dividir esse nosso programazinho em duas, por isso contem com o resto da programação, o resto do vídeo, na próxima quinta-feira. Não esqueçam, clica aí, põe o seu gosto e tamo aí, tamo na área.